Opa, boa noite pessoal, um prazer enorme ter vocês conosco aqui novamente no Soldati News, mais uma live, a gente vem fazendo lives bem bacana aí com os jogadores da Luz, essa quarentena, né, atormentando todo mundo, torcedor da Portuguesa em casa, com saudade de ver o seu time em campo, nas quatro linhas, Portuguesa que vinha muito bem no campeonato, vinha subindo, né, de produção ali. Nas últimas rodadas, um time que vinha a 6 jogos sem perder. Desde a chegada do Marchiori, a Portuguesa subiu muito de produção e também na tabela do Campeonato Paulista da Série A2. A gente vem fazendo uma live bem legal aí com jogadores da Lusa, também ex-jogadores, jogadores que poderão voltar a vestir a camisa da Portuguesa. Fizemos live com o Marchiori, fizemos live com o Kaique, com o Dida, com o Toledo, junto com o Jobinho. A gente vem fazendo lives também com o Edno, né? O Edno da Barcelusa, o Edno que deu muitas alegrias para o torcedor rubro-verde. E ora vez hoje da live com dois jogadores que a torcida da Portuguesa adora. Dois jogadores muito carismáticos. Rodrigo Vilares é o menino da casa, o menino que a torcida da Lusa gosta, o menino que surgiu ali nas categorias de base da Portuguesa e a torcida carinhosamente gosta muito do Rodrigo Vilares. Menino muito carismático. E também temos o Léo Pereira. Léo Pereira, um lateral direito que vem mantendo uma constante jogando bola com a camisa número 2 da Portuguesa e caiu nos braços da torcida, da Leões da Fabulosa. Léo Pereira, com muita vitalidade, um cara muito raçudo dentro das quatro linhas, e assim ele conseguiu ganhar a torcida da Lusa. Vão compartilhando aí, pessoal. Vão compartilhando aí a live para todos vocês, todos os torcedores da Lusa, eles interagindo. E vocês podem interagir. Podem mandar suas mensagens, podem mandar os seus comentários, as suas perguntas, que a gente vai passar essas perguntas, esses comentários para os dois jogadores da Luz. Eles vêm já já para fazer essa live bem bacana aqui no Sodat News. A gente de quarentena fazendo essa live, né? O torcedor da Luz é saudade dos seus astros. E a gente também dá uma passadinha aqui nos nossos patrocinadores, aqueles que nos ajudam a manter a live no ar, né? Ajudam a gente a fazer as transmissões esportivas. Em nome de Chané 57. Alô, Fefão! Olha aí na telinha aí, ó. Chané 57, a maior casa de entretenimento do Brasil. Você quer ver um jogo ao vivo no Premier, no pay-per-view, jogar uma sinuquinha, tomar uma cervejinha gelada, comer um petisco, tem feijoada, se você quiser saborear uma baita de uma feijoada. É aí, ó. Olha a foto aí, ó. Fefão, esse daí é um cara que vai receber todos vocês, torcedores da Lusa lá, de braços abertos. Ele que é um cara que é apaixonado pela Portuguesa, então o Fefão sempre vai estar ali com vocês. Chanés 57, tá aí na telinha, para você, torcedor da Lusa. Em nome também de Novo Rumo, olha só, Novo Rumo Contabilidade. Você quer fazer a sua dupla nacionalidade com facilidade? Declaração do imposto de renda? A doutora Luciana Tomé, ela mora em Portugal e tem um escritório lá. Então fica muito mais fácil você trabalhar com um consulado português. Tudo em serviços contábeis é com a Novo Rumo Contabilidade. Abertura e encerramento de empresas, alteração contratual, confiança, qualidade e tradição. Novo Rumo Contabilidade. Nando Tomé, seu Fernando e dona Ana, a família Tomé para você. Torcedor da Portuguesa. Quer ligar lá? Anota o número aí. 3138-8250. Novo Rumo Contabilidade. Vamos passando aqui pelos nossos patrocinadores. Agora, hora a vez da Aba. Olha a Aba aí, ó. Aba Embalagens. Um abraço aí ao Alexandre Carvalho. Aquele abraço, Alexandre. A Aba faz caixa de pizza, caixa de esfirra, guardanapos personalizados, impressões gráficas, copos de papel, sacos de papel. A Aba providencia isso tudo para você. Abas, embalagens também. Um de nossos parceiros aqui no Sodat News. Para Laticínios GG. Olha aí, ó. Laticínios GG. Laticínios GG na tela. Alô, seu Antônio, seu Domingos e o seu Celestino Pantaleão. Eles da Laticínios GG.
Ele é o fabricante do leite Parmalat, tem iogurte, tem achocolatado aqui demais, creme de leite, tem fábrica em Oscar Bressane e outra em Pardinho, são duas fábricas. A logística de entrega e a distribuição, essa daí fica lá em São Miguel Paulista. Laticínios GG é outro parceiro nosso que ajuda a gente a fazer as lives e as transmissões esportivas aqui no Sodat News. Então, vamos parar de espera? Vamos deixar essa espera de lado e já vamos chamando aqui os nossos convidados da noite, Rodrigo Vilares e o Léo Pereira. Vamos chamar aqui por ordem, vai? Por ordem de idade, creio eu que o Rodrigo Vilares, ele é o mais novinho aí do que o Léo, né? Então vamos colocar aqui o nosso Rodrigo Vilares, vamos chamar ele para bater um papo conosco aqui na tela do Sodat News. Tá aí o garoto da luz, Vilares, como é que você tá, meu amigo? Cara, depois de um monte de vezes você aceitou o nosso convite, que prazer ter você conosco aqui no Sodat News. Falando com você aqui. Valeu, Rodrigão. Você consegue falar de novo? Saiu o seu áudio aqui? Fala, dá suas boas-vindas aí no Sodat News. Boa noite a todos. Boa noite, Rossano. É um prazer estar aqui falando com vocês. Valeu, valeu. O Rodrigão tá aí na área. O Rodrigão, ele... Sabe por que ele aceitou o convite aqui do Sodat News, torcedor? Porque o Léo Pereira é um amigalhaço dele. Ele falou, o Léo vem? Então eu também vou. Eu vou chamar um amigo dele aí, ó. O Leozão, esse cara que caiu na graça da torcida da Portuguesa. Essa torcida da Lusa que é bastante exigente. Não é fácil conquistar essa torcida da Lusa não, hein, Léo? Prazer enorme ter conosco aqui no Sodat News. Boa noite. Boa noite. Boa noite a todos aí que estão acompanhando a gente nessa live e com muito carinho, né? Sei que os tempos não estão fáceis, mas a gente tenta de alguma maneira se comunicar com a nossa torcida e eu agradeço muito pelo contato e tamo aí, um abraço. Um dos principais jogadores da Portuguesa nesse elenco montado para 2020, o Léo Pereira, vem jogando muita bola e o Rodrigo Vilares em busca do seu espaço. O Rodrigo Vilares teve aquele jogo com o Atibaia lá em Indaiatuba, só não fez chover porque não deu, né, Rodrigo? Depois daquilo ali, você ainda esperando mais oportunidade com os treinadores que vem passando. Quando você chegar nessa titularidade, vai agarrar essa camisa e não vai soltar mais, né? Pode ter certeza, Rossano, né? Aquele jogo lá que eu nunca esqueço. Melhor jogo da minha vida, posso falar. Foi. Porque foi tão importante, né? Os dois gols. A gente vinha perdendo o jogo. E eu pude entrar e marcar os dois gols. E eu tô aí na espera da minha oportunidade. Tenho certeza que em breve ela vai vir. E quantos anos que... Qual a idade de vocês dois aí? Quantos anos que você tá agora, Léo? Qual a idade do Léo aí? O guerreiro corre pra caramba os 90 minutos aí no jogo? Eu tenho 22 anos, sou do ano de 98. Por incrível que pareça, na mesma idade que o Vilares. Então eu escolhi errado aí. Devia ter escolhido o Léo, então. É o mais novo dos dois. É ele. Mesma idade, pô. Tá certo. Só muda meses, né? O dias, de repente. É. Meses, vamos dizer assim, né? E como é que tá essa quarentena aí, Vilares, ficando em casa? Vocês que são jogadores de futebol, bastante ativos, né? No dia a dia, treino, casa, em dois períodos. Como é que tá essa preparação aí? Os vídeos estão sendo mandados para vocês, jogadores. Como é que tá essa quarentena aí? Estamos trancados aqui dentro de casa, né? Mas todos os dias os nossos preparadores físicos mandam os treinos pra gente fazer. E a gente manda os vídeos para ele, né, executando os treinos, e é isso que mantém a gente ativo, né, porque tem nada para fazer, o que é bom mesmo é só treinar. E você, Léo, como é que tá isso daí? Tá treinando bastante, não é a mesma coisa do que você tá no campo de jogo, né, Léo? Com certeza é totalmente diferente, até porque chega a ser tediante, né, correr sem ser atrás de uma bola, que é o que a gente sempre tá acostumado a fazer, mas é importante a gente passar um momento com a nossa família, né, de um tempo mais extenso, porque isso faz muita diferença. Inclusive, eu treino com a minha filha em cima de mim, né, isso é... A gente brinca da risada, porque ela tenta fazer os mesmos movimentos que eu, mas não dá, isso não tem preço, e espero que isso acabe logo, porque o nosso lugar é dentro de campo.
E a foto do Léo também tá lá. A foto do zap do Léo tá lá na academia fazendo exercício, né? Constante esses exercícios, né, Léo? Ah, com certeza, né? A gente tem que tentar manter a melhor forma possível para que quando a gente volte acima dos nossos adversários, né? A gente sabe que ninguém tá de brincadeira e eu sou um deles, porque quando eu entro dentro de campo eu tenho que dar o meu melhor e tenho que colocar o prato de comida na minha família e isso não tem preço. Então, por isso que eu faço da melhor maneira possível para que chegue com muita qualidade, né? Ah, legal. E como que você está vendo a volta do campeonato? Surgindo aí os boatos, né, de uma volta do campeonato, a volta aí da Série A2. E como que você vê essa volta? Uns dizem que vai ter que jogar os jogadores com máscaras, né? Jogar não, os jogadores do banco de reserva terão eles que usar máscaras. Você fazer um gol, você não vai poder abraçar o seu companheiro. Nas batidas de falta, você vai ter que estar afastado do seu companheiro ali na barreira. Como é que vai ser isso daí? Não é a mesma coisa você jogar a bola desse jeito, né, Léo? Com certeza, é uma coisa que a gente nem sabe muito explicar, né? Porque é totalmente fora do padrão, né? Que a gente segue e para que isso acabe logo, a gente tem que cumprir da melhor maneira possível, né? Porque a gente tem que respeitar e vai que a gente transmita isso, né? Então, é complicado, mas tem que ser respeitoso. O que você pensa a respeito, Vilares, dessa volta aí com um monte de restrições? Como que o jogador de futebol consegue se concentrar jogando bola sabendo que ele pode pegar o coronavírus abraçando o seu companheiro, né? Ah, pensamento fica bem diferente, né? Não tem como a gente. Porque o que a gente gosta mesmo é fazer o gol, é ir pra torcida e não vai ter torcida, não pode encostar em ninguém, é muito ruim, né? E eu acho que não tem como de verdade jogar assim. Naquele jogo, naquela virada histórica da Portuguesa, Léo, naquele gol do Jobinho, o terceiro da Portuguesa na ocasião, e a virada como foi em 5 minutos, em 6 minutos, a Portuguesa reverteu um placar perdendo por 2-0. Se ali já tivesse o coronavírus, tem como não abraçar o William Magrão naquele passe que ele deu pro Jobinho? Com certeza não, né? Com certeza a gente abraçaria ele, porque inclusive ele fez um pênalti, né? Sei que ele tenha ficado muito chateado com isso. Mas ele conseguiu dar um passe tanto para que a gente virasse aquele jogo, né? Que eu também estava na arquibancada e comemorei como uma criança. Se o Léo te desse um passe ali da lateral direita, Vilares, desse um passe para você e falasse assim: toma, meu amigo, faz. Você fazia o gol ali na hora, você ia dar um abraço nele ou você ia falar: sai para lá que você pode estar infectado? Como é que ia ser isso daí? Aí, ó. Oxe, na hora do gol não tem como não, tem que dar um abraço, né? E essa volta aí, como é que vocês veem? Vocês acham que ainda dá para a Portuguesa? Dá para jogar ainda 100%? Quantos jogos vocês acham, vocês jogadores de futebol, quantos jogos vocês acham necessários para atingir de novo aquele 100% como vocês terminaram, Léo? A gente entra com certeza para que voltar o mais rápido possível para a gente fazer o que a gente vinha fazendo, né, nesses 6 jogos, né, sem perder. A gente sabe que não vai ser fácil, porque mesmo treinando em casa a volta não vai ser igual, mas a gente vai treinar muito forte para que a gente possa conseguir, né, se classificar aí em busca do acesso. E vocês treinando, Vilares, geralmente o Léo jogando na titularidade, você jogando ali no time B da Portuguesa, nos treinos, vocês batem um contra o outro aí. Como é que fica essa amizade na hora do rachão lá? Como é que fica isso daí? Vixe, quando eu caio pro lado dele ali, ó, ele já vem falando na minha orelha já, vai pra lá, vai pra lá. Aí bate demais, ô Rossano. É Você cavalo? é doido, rapaz. Quer Aí bate, dizer que o Léo dá umas porradas no amigo? Isso aqui é amigo, hein, Léo? É amigo da hein? É. onça? Pois é, nos amigos tem que bater. Tem que respeitar, né? O cara vai querer fazer finura, tem que dar uma no meio, é isso? E ainda fica me ameaçando ainda.
A minha ameaça que vai vir para cima, o caramba. Teve um dia que tava sol, 30 graus lá no CT. Eu falei para ele que se ele viesse, eu ia botar a esteira de trava para jogar no seco. Respeita, rapaz. É assim que fala no campo, né? Com certeza. O internauta aqui conectado conosco, Pedro Ferreira. Pedro Ferreira já está sempre aqui com a gente, cadeira cativa. José Carlos Leal, boa noite, Rossano. Pedrinho, Léo Pereira não deu carrinho no goleiro do 15, no final do jogo, muito raçudo, falando que deu carrinho no goleiro do 15 no final do jogo. Aí, ó, José Alfredo Lopes Lopes, Léo Pereira joga muito. Internauta, olha, o que vão falar do Léo aqui, do Rodrigo. É o que eu falei, vocês são muito queridos pela torcida da Lusa. Marlon, cara que está sempre com a gente aqui também, de Curitiba. Notícias aqui no Sodate News. Regina Roberto Gomes, essa daqui ela é mãe do Paolo, viu? Paolo da base, viu, Vilares, a Regina? Regina, grande torcedora da Portuguesa aí, ó. Sempre tá junto com a gente. Regina, tá mandando um abraço aqui também. Monstros, sou fã. Danilo Cabral Vieira também, Vilares Monstro, é que eu tô falando, vai começar os elogios aqui, ó. A Abraço, Danilo. Regina, Danilo Cabral Vieira, você conhece ele também, Vilares? Parceiro. Pô, show de bola, aí te chamou de monstro aí também, ó. Aí, ó, chamou de monstro, a Regina Feras também. O Canindé Canindé também tá sempre conosco aqui nas lives, o Rubro Verde também, nossas lives com os jogadores da Lusa. Boa noite, Rossano, um abraço. Esse aqui é o Nildinho Luz, ele mora lá em Recife. Ele acompanhou aquela saga da Lusa naquele gol do Alex Alves no último minuto, Portuguesa podendo ser rebaixada da Série C da competição. Nildinho Luz tá lá de Recife. Ligado no Sodate News, sempre Lusa também. O Wilton Ferreira, você sabe quem é esse Wilton Ferreira aqui, Léo? É o Wilton Goiano, jogou na Portuguesa lá no primeiro que ela teve, na Série A2, se eu não me engano, em 2007. O Wilton, você pode até comentar aqui, foi em 2007, né? O Wilton Goiano jogou na lateral direita da Lusa, tá mandando um abraço aí para vocês. Muito bom, né? Receber abraços de pessoas que já passaram pelo clube e tiveram um êxito no que veio buscar dentro dele. E um abraço para ele também, que Deus esteja com ele, abençoando a vida dele e da família dele. E o importante, né, Léo, é que ele conhece a posição, né? Jogou na sua posição, lateral direito, é um cara que conhece, ele sabe, ele conhece bem ali a lateral direita, né? Importante isso daí também. Com certeza, ainda mais quando é da posição, né? Sabe que jogar ali não é fácil, tem que apoiar e defender, né? No futebol moderno hoje, a gente tem que estar dentro dele. E é muito gratificante receber um abraço de uma pessoa que, como eu disse, teve um êxito dentro do clube. Espero que eu possa ter o mesmo, né? Com acesso e o título da Série A2. Ali era raçudo também, hein? Eu lembro uma vez no Canindé, ele deu um carrinho, ele desceu aquele túnel do vestiário e depois voltou e continuou jogando. Foi. Eu era pequeno, me arrepiei todinho. O Wilton Goiano, ele é um cara também que a torcida gostava demais, abraçava demais o Wilton Goiano. Ele teve uma boa passagem na lateral direita da Lusa. Léo Pereira é um monstro, joga demais. Olha aí, a Regina também. Aí tem aqui os nossos internautas. Tem um internauta aqui até que colocou, acho que foi o Marlon. O Marlon colocou aqui que o do Luiz Ricardo. Aí fugiu aqui o comentário. Marlon, fugiu seu comentário aqui do Luiz Ricardo. Você falando, mandando pro Léo aqui. Faz o comentário de novo para ele aparecer na tela aqui. Américo Machado, boa noite, Rossano, Léo e o Vilares. Fugiu aqui. Ah, tá aqui o comentário. É isso aí, ó. O Marlon fazendo o comentário. Depois do Luiz Ricardo, o melhor lateral que passou pela Portuguesa. Você viu, Léo? Tem muita raça, sua raça faz lembrar o capitão e o Marcelo Cordeiro. Olha, cara, te comparando com o capitão, hein, bicho? Não é mole, não, hein? Isso não tem preço, né? A gente sabe que no futebol tem muitos grandes nomes e a gente tenta, no mínimo, que a gente consegue se emparelhar, né, no estilo de jogo deles, né? E já emendando, sim, pode falar. Esses aí, Ah. a partir do momento em que eu me integrei ao elenco do profissional da Portuguesa, eu fiquei sabendo, né? Só que virou um ídolo para mim, com certeza, porque são jogadores que atuaram também com a camisa da Seleção Brasileira. E já emendando uma pergunta para você, e a mesma pergunta depois para o Vilares, todo jogador
todo jogador tem um ídolo, né? Se de repente não tiver um ídolo, ele tem alguém que se espelha. Para você, Léo, você tem um cara que você se espelha para jogar bola, ou que ainda esteja em atividade, ou aquele que já parou, ou não? Você é o Léo Pereira mesmo? Você é você? Você espelha em você mesmo? Como que é isso daí? Há um tempo atrás eu achava que eu tinha que me espelhar em mim mesmo, só que é muito diferente, né? Eu sei que ouvi muitos grandes jogadores e durante um tempo eu venho assistindo muito vídeos do Ronaldinho Gaúcho e ele é um ídolo para mim, assim como para muitas das pessoas, né? Um dia eu me imaginei marcando um cara desse, eu acho que é melhor ele ter parado mesmo de jogar bola, né? Mas é um grande ídolo para mim o que ele fez no Barcelona, o que ele fez no Grêmio, dando aquele chapéu no Dunga, que tinha acabado de ser campeão do mundo, né? Era o capitão da seleção. É um ídolo para mim. E tenho em atividade o Valencia, lateral direito, que hoje está atuando no LDU, do Equador, se não me engano. É um cara que que eu me espelho bastante, eu acho que eu tenho bastante a ver com ele. Show de bola, só fera também, hein? Vai se espelhar só em fera também, né? Adriana Marques Rosado, essa daqui é netinha, minha madrinha, viu? Boa noite, Rossano, estou na escuta e amando ouvir os seus comentários. Um beijo para minha madrinha aí de coração. Agora vai para você, Vilares. Mesma pergunta que eu fiz pro Léo, faço para você. Tem alguém que tem esse espelho, um jogador aí em atividade ou aquele que já parou? Na verdade, eu gosto muito do Kaká. Eu me espelho nele e sempre falo que meu estilo de jogo É verdade. é um pouquinho parecido, né? Muito, não. Mas é um Verdade. pouquinho parecido com o dele. E é o Kaká e o Felipe Coutinho também que eu gosto muito da forma deles jogarem. Esse daí é igual mesmo, é idêntico, né? O jeito de jogar é igualzinho mesmo, também pequenininho, os dois pequeninos, né? Bacana, também tá se espelhando em jogador bacana, né? Américo Machado, Vilares e Léo, ótimos jogadores da nossa Super Luz. O internauta, manda aí seu comentário, torcedor, manda aí que vai vir aqui para sua telinha. Ó, a Regina de novo aqui, o Júnior Vaz Monteiro, esse daqui é parceiro também, viu? Tamo junto, irmão. Essa daqui, Ângela Rosado, ó, também. Minha tia, gente boa pra caramba, tá mandando um beijo aqui pra todo mundo. O Leonardo Galasso, esse daqui é santista, viu? Ele fica enchendo o saco pra fazer live do Santos. Eu falo pra ele: não vou fazer live do Santos, não, eu vou fazer live da Portuguesa. Se você quiser ver live do Santos, você vai ver lá na Vila. Aqui você não vai ver, não. Ele fica bravo. Ele fica bravo comigo. O Wagner Tavares aqui também. Léo Pereira tá certo. É do pescoço para baixo é canela. Falando aqui o Wagner Tavares, ó, tá falando que você é o quê? É cavalo? Como é que é o raçudo? Como é que é isso aí, Léo? Isso aí é meio complicado, né? Depende, né? A gente procura ser o mais prudente possível, né? Porque a gente sabe que hoje estão muito rígidos, né? A arbitragem. Mas eu sou desse jeito mesmo. É verdade. Do pescoço para baixo, para minha canela. E pede desculpa e no lance seguinte faz de novo. Quem fala é o Vilares que joga contra, né, Vilares? É melhor jogar a favor, então, ganhar essa titularidade logo, porque aí você não toma mais porrada, deixa pros outros, né? Rapaz, teve um treino que ele só tocou em mim. Eu fiquei 2 dias sem andar quase, pô. Você é doido? Aí é melhor você vir logo titulares e deixar ele cuidar dessa molecada que vem subindo da base, né? A molecada vai subindo da base e vai querer ficar driblando, Léo? Não dá, né? Aí tem que chegar junto, não é? Tem o Vinícius aí que subiu do sub-17 pro profissional, que treina com a gente. E no amistoso, né, que a gente tava voltando, acho que tinha uma semana de treino, teve um amistoso com o sub-17 e ele acabou dando um drible em mim e em seguida deu um carrinho nele que quando ele chegou para treinar com nós no profissional, ele ficou meio receoso de vir falar comigo. É isso aí, é por isso que a torcida da Portuguesa gosta de você, é por isso, por essa raça. A torcida da Portuguesa adora isso daí. Aliás, os torcedores, né? Todos os torcedores gostam de jogadores raçudos. Como é que tá esse ambiente no elenco da Portuguesa aí? Primeiro para você, Vilares, qual que é a diferença do elenco da Portuguesa do ano passado, o elenco de 2019, para esse elenco de 2020? Você que é um dos remanescentes do antigo elenco para esse agora de 2020. Qual é a diferença que você vê para aqueles jogadores, para esses que lá estão?
Cara, a gente tinha um bom elenco também ano passado e tinha ótimos jogadores também, só que não deu certo, né? A gente não conseguiu se entrosar e esse grupo agora rapidamente conseguiu, né? Tá vendo uma crescente maravilhosa que é lindo de ver a Portuguesa jogar e isso acrescenta, é bom para quem está jogando, é bom para a gente que está de fora, que está buscando oportunidade. E a gente que está buscando oportunidade vai correndo e os caras lá em cima tem que correr dobrar também, que a gente está vindo atrás dando suporte, dando tipo um espelho, né? Eles têm que correr lá porque se vacilar, os caras que estão de fora estão vindo com tudo. E isso é o diferencial nesse grupo. E para você, Léo, eu mudo a pergunta. Você que não estava no elenco passado da Portuguesa, chegou para agora nesse elenco da Luz. A pergunta que eu faço para você é diferente. Qual que é a diferença do treinador Moacir Júnior para o treinador Fernando Marchiori? O que que mudou na chegada do novo treinador da Portuguesa, fora os números? Fernando Marchiori, em sua chegada, foram 7 jogos e apenas aquela derrota para o São Bernardo. Ele chegou, desceu do ônibus e foi fazer aquele jogo lá contra o São Bernardo. Dizem os brincalhões que ele não sabia nem do nome dos jogadores. O Léo Pereira, ele falava: ô dois, cobra, joga essa bola na área aí, dois, ô cinco, marca aí, cinco. Então foi a única derrota. Então, qual a diferença que você vê do elenco com o Moacir Júnior para esse novo elenco com o Fernando Marchiori? Os números estão aí. A Portuguesa subiu muito na tabela, né? Primeiramente, antes de falar do nosso elenco, eu quero agradecer a Deus por ter me colocado numa camisa tão grande quanto a da Portuguesa. Assim que o Moacir, inclusive, me ligou falando que a gente tinha uma missão de colocar a Portuguesa onde ela deveria estar, da onde ela deveria nunca ter saído, que era da Série A, com certeza, com os olhos fechados, eu aceitei, sabendo do tamanho da missão que a gente tinha, né? E a gente estava com esse foco, né? A gente sabia que a gente não carregava peso de ninguém porque nós era novos. Quem colocou a Portuguesa onde ela está hoje não foi a gente. A gente tinha a missão, tem a missão de colocar aonde ela deveria estar. E com isso, eu acho que com os treinos que a gente fez, com a nossa pré-temporada aqui, que foi uma das melhores que eu já fiz, né? A gente ganhou de todo mundo. E por um momento que a Série A2 ou qualquer outro campeonato não tem espaço, a gente se deixou levar, né? A gente não teve o êxito que a gente tinha que ter com o Moacir. A chegada do Fernando Marchiori, ela foi muito impactante, né? Com o grupo todo. Assim como ele não conhecia a gente não conhecia ele. Pelo menos eu. Quem conhecia ele era o Rafael Toledo e o Jobinho, que já tinha trabalhado com ele. Inclusive, foram campeões com ele, né? Assim que ele chegou, a gente teve uma conversa, tete a tete, eu e ele. Eu ainda muito triste com o Márcio ter ido embora, mas só que era um novo momento. Entendi que aquilo era uma nova oportunidade. E a gente fez tudo o que estava planejado, tudo que ele pedia, a gente fazia. Então, não que seja diferente com o Moacir, mas deu certo com o Fernando Marchiori, né? A gente vem numa crescente muito boa e espero que a gente possa manter, né? Porque o nosso maior objetivo, desde quando a gente aceitou o convite de ir para Portuguesa, foi colocá-la na Série A1 do Paulista. Bacana, legal. Léo Pereira e Rodrigo Villares, dois monstros. O Pedrinho fez uma pergunta aqui, aí fugiu até o comentário do Pedrinho. Lembrando a você, viu, internauta, se os comentários não forem reportados aos jogadores, é porque eles vão fugindo aqui do fluxo. Então, se você vê que eu passei em branco no seu comentário, faça de novo o comentário, que ele vai aparecer aqui para mim e eu vou reportar para os dois jogadores da Portuguesa que aqui estão os dois ao vivo na live. O intuito é todos os comentários serem reportados aos dois jogadores. Então, Léo Pereira e Rodrigo Villares, dois monstros. Vamos de contrato, então. Como é que está o seu contrato, Villares? Já encerrou-se o contrato do Rodrigo Villares? Ainda não? Como que está o seu contrato? Meu contrato termina ano que vem só.
Ano que vem. E a diretoria da Portuguesa já chegou, fez uma reunião disposta a renovar com todo mundo já, né? É, eles entraram em contato com a gente, mas é para renovar os que já acabaram agora, né? Sim. Para a gente que tem um contrato mais longo, eles a gente vai sentar depois e conversar. E no caso, como é que está a sua situação, Léo? O meu contrato se encerrou no dia 30 de abril, né? Porém, o clube já entrou em contato para que a gente possa sentar e conversar e renovar o contrato, né? E espero que essa pandemia se encerre o mais rápido possível para que a gente possa fazer o que a gente mais ama, que é estar dentro do campo ajudando a Portuguesa a ganhar o que ela entrou para fazer. O Léo Pereira querendo disputar a fase final da Série A2 e o Léo Pereira querendo continuar para a Copa Paulista. É mais ou menos isso. A ideia é essa, né? A ideia é que o primeiro pensamento é terminar a Série A2, né? E colocar a Portuguesa na Série A1. E em seguinte, com certeza, a gente irá conversar assim para que a gente possa ficar na Copa Paulista. Marcelo Rosado Barroso, aqui é Palmeiras, ele tá dizendo, não fica chateado não, viu, torcedor da Portuguesa. Sabe por que que ele fala isso? Que ele é meu primo. Que ele é só assim mesmo que ele vem aqui ver a live, falando que é Palmeiras aqui. Mas é legal, carinho aí do meu primão lá em Belo Horizonte. Tinha que torcer pro Atlético ou pro Cruzeiro, viu, Marcelo? Esse negócio de Palmeiras tá fora. Iniciativa massa, Rossano, parabéns pela live. Todos torcem pra Portuguesa voltar aonde ela merece. É, o Marcelo que foi um dos caras tristes, né, com aquele episódio do Everton. O episódio Everton arrebentou com a Portuguesa. Essa aqui é a verdade. José Ayrton, e aí, Rodrigo? Sou seu fã, moleque. Conhece esse daí então, Rodrigão? E aí, Zé Ayrton, abraço, meu parceiro. Valeu, essa aqui é pro Léo, Kátia Moreno. Léo Pereira joga muito. Obrigado. E o Dinho Lusa também aqui conectados conosco, tá vendo? Rossano é ainda mais distante da cidade, já falando. Eu falei para ele que ele morava em Recife, né? Falou que vocês são feras e vai dar mais um título nacional pra Lusa, né? Falando que vai dar um título pra Lusa na Série D. Primeiro precisa chegar nessa Série D para depois vir o título, né? Você já jogou Série D, C, B? Como é que tá a sua carreira aí, Léo? Fala pra torcida da Lusa. Então, tive a minha primeira oportunidade de jogar como profissional no São Caetano, onde eu tive a felicidade de jogar a Série A2, inclusive em 2016, com 17 para 18 anos, né? Joguei o resto da metade do campeonato, né? E a partir dali eu fui pro Palmeiras. Do Palmeiras eu joguei o sub-20, né? Eu tinha a opção de compra, porém eu não tive a felicidade de poder ficar lá. E voltei de empréstimo para o São Caetano, que também estava sem divisão. Era a Copa Paulista. A partir dali fui para a Série A3, joguei para o Comercial o ano passado, de Ribeirão Preto, né? Caímos nas quartas para o Desportivo Brasil. E no segundo semestre fui campeão invicto no Pouso Alegre de Minas Gerais, do sul de Minas, onde eu tive a felicidade de ser campeão pela primeira vez como profissional e invicto. Aê, primão, meu primão tava na live aí agora, o Marcelo, como eu falei agora, palmeirense tá aí, Marcelão. Você tá falando com um ex-jogador do Palmeiras, ó, já passou pelo Palmeiras. O Léo Pereira, baita lateral direito da Portuguesa, cara, o Palmeiras foi quem perdeu, viu? Que esse daí cabe no time do Palmeiras, joga muita bola. O Léo Pereira, né, dá pra fazer, se não cabe como titular, dá pra fazer parte do elenco do Palmeiras, que a gente tá falando também do elenco milionário. Joga muita bola o Léo. Os comentários vindo aqui para nós do Soldat News, a gente vai tentar reportar todos. Olha essa daqui, ó. Maria Maneja, boa noite, Rossano. Manda um abraço pro Soldat, pra Sandra e pra família Soldat. Abraços pro Rodrigo, Léo. Eu sou a Maroca Maneja. Vocês conhecem a Maroca Maneja aí, Rodrigo, Léo? Já ouviram falar, né? Já ouvi me falar já. Legal, tá, mano. Para ser sincero, eu nunca ouvi não. Estou ouvindo Tá. falar agora. Pronto, tá mandando um beijo para ela então aí. Wagner Tavares também, mandando o seu comentário. O Vilares tem que jogar, né? Porque ele tá falando que viu você lá em Guarulhos, usava até, aí fugiu. Fugiu daqui dos comentários, né? Fazia até chover, acho que era isso, falando de você lá em Guarulhos, Vilares. O Wagner Tavares. Eu tive uma passagem boa lá, a de Guarulhos, na verdade, que abriu as portas para mim para ser jogador profissional, né?
E disputei duas Taças São Paulo lá e fui muito feliz lá. Legal, Marcelo Barroso, aquele palmeirense que a gente falou agora há pouco, meu primo. Quem marcou mais na Lusa, pessoal? Diogo, Guilherme ou Luiz Ricardo? Um abraço, Rossano. Cara, eu vou te falar uma coisa, eu acho que os três tiveram uma história bem bacana na Portuguesa, você tá falando de três baita jogadores. O Diogo, né, com passagens pela Portuguesa, não foi uma passagem só, um menino da casa, um prata da casa, um título na bagagem, um acesso pela Portuguesa, jogava muita bola, Diogo agora no exterior. O Guilherme, aquele volante da Barcelusa, na minha opinião, um dos principais volantes que eu vi jogar na Portuguesa, aí teve uma saída conturbada para o Corinthians, queimou um pouco do seu filme com a torcida da Lusa por conta dessa ida ao Corinthians, como foi. Então teve aquele episódio do Guilherme, né, o torcedor até querendo bater no carro. E o Luiz Ricardo, mesma posição do Léo aí, o Luiz Ricardo também teve uma ótima passagem com a camisa da Portuguesa, jogava muita bola, ele que era atacante, jogou até na Ponte Preta. O Jorginho falou: meu, você tem jeito para coisa, vem aqui para a lateral direita. E teve uma bela passagem jogando na Barcelusa. Mas também naquele time da Barcelusa dava para jogar qualquer um lá, né, Léo? Era fácil jogar a bola ali, não era, Léo? Com certeza, aquele time ali, quem não acompanhou, não teve o prazer de ver a Portuguesa nos seus melhores momentos, né? Eu sou de São Paulo e meu padrasto, minha família, ela é apaixonada e acompanha o futebol. Eu não tive a felicidade de ver nenhum jogo no Canindé, né? Legal. Mas conheço vários jogadores que passaram pela Portuguesa, inclusive vários dessa Barcelusa. E você estava por onde, Vilares? Quando você viu essa Barcelusa jogar e um dos melhores times que a Portuguesa teve agora, né? Falando numa história recente. Não estou falando daquela Portuguesa antiga, viu, pessoal? Para os nossos avós, bisavós, eles conseguem comentar com precisão sobre aquela Portuguesa das antigas. Aquela Portuguesa que batia em todo mundo. Estou falando dessa agora, recente. Essa Barcelusa era um baita time. Você andava por onde, Vilares, quando a Portuguesa estava aí com esse time aí da Barcelusa? Rapaz, eu tava, era sem voz na arquibancada. Eu tava, mas mostra o seu quarto aí pro pessoal aí, pra ele dar uma olhada no seu quarto. Mostra, pode mostrar, Vilares, mostra aí. Mostra aí como é que é seu quarto aí, o Canindé. Mostra aí. Cuidado com as cuecas em cima da cama aí também, a bagunça. Calma aí. Deixa eu mostrar aqui o Canindé. Mostra aí. Tá louco. Olha aí que belezinha. Ó que beleza, hein? Ó o Canindé. Tem mais foto aí? Pera aí, tem aqui, ó. Manda aí. Aí, olha lá. Tem foto. Ele tá andando pela casa, Léo. Não é só no lugar que tem foto lá, não, Léo. Olha lá. Isso é tudo. Eu tinha que dividir o quarto com o Lusitano, pô. O cara queria me agredir. Aí, Júnior. Olha lá a porta, Júnior. Aí, Júnior. Se eles conseguirem o acesso, ficarão eternizados no coração do torcedor. Júnior Vaz Monteiro. Olha a porta do Vilares, cara. Ele não é só aqui. Jogador da Portuguesa, não, velho. Ele ama português, é torcedor, bicho. Aqui. Olha lá, a flâmula da Portuguesa, ó. Tem uma aqui que é mais bonita de todas. Olha que beleza. É difícil você ver isso, né, Léo? Jogador de futebol é torcedor, né? Olha aí, ó. Olha aí a foto da Barcelusa, ó. Olha quem já passou aqui, ó. Ó, o Ronaldinho Gaúcho com a camisa da Luz, olha que beleza, hein? Dava pra jogar, ainda dava pra jogar o Ronaldinho Gaúcho, não dava não, Léo? Com certeza, em qualquer lugar. Então eu vou perguntar pra você isso ainda, né, Léo? Esse cara aí cabe em qualquer time. Esse time da Barcelusa aí era um time fantástico, né, Vilares? Eu acho que se esse time fosse mantido pro ano... para o ano seguinte, lembrando que a Portuguesa teve um ano terrível depois do título da Série B, eu acho que a Portuguesa conseguia bater de frente com qualquer grande, com esse time entrosadinho como estava, né? É, só que a gente sabia que era difícil manter aquele elenco ali, que muitos times estavam atrás de todos os jogadores, e aquele time ali era muito entrosado, e cada um só no olhar já sabia onde o outro estava, já sabia o que o outro ia fazer. E tudo dava certo, era só goleado. E qual que é a maior qualidade desse time de hoje da Portuguesa, na sua opinião, Léo? O que está fazendo a diferença nessa Portuguesa há 6 jogos sem perder e vindo aí numa evolução danada nessa Série A2 do campeonato?
A maior virtude desse time, qual que você acha que é? A maior virtude do nosso time é que todos querem o mesmo objetivo, né? Todos veio para a Portuguesa sabendo o que a gente teria que fazer aqui dentro. Não apenas só jogar futebol. É, a gente sabe do tamanho da grandeza da Portuguesa. Olha os jogadores que passaram e vestiram essa camisa. É, então a responsabilidade era imensa. Só que a oportunidade também. Então a gente fica muito feliz de estar conseguindo, né, triunfar com essa camisa, porque a gente sabe do peso dela. E quando a gente entra dentro de campo, o adversário olha diferente, porque sabe, né, quem já passou, o que é a Portuguesa. É, o Tony falando que depois do Luiz Ricardo, ou o Leão, é o melhor lateral direito que apareceu, é o Léo. Olha a moral que o Léo tá, hein? Olha a moral. Estão colocando você até na frente do Zé Maria, que foi um dos principais jogadores recentes, né, da Portuguesa, o Luiz Ricardo também, que fez uma baita campanha. É bacana você cair no colo da torcida da Luz, é uma torcida exigente, né, Léo? Com certeza, lembro como se fosse ontem, né? Aquele jogo contra a Portuguesa Santista que a gente teve a infelicidade de perder, né? E a torcida ela tava cobrando, né? Como ela tem que fazer, como ela faz, né? Respeitando a família do atleta e a integridade física dele, né? Cobrando no alambrado. Eu lembro que eu tava saindo, né? Eu era o último. Fui o último a sair do campo e a Leões da Fabulosa estava toda ali. Ela fez um ninho, né, um moinho, e todo mundo começou a me aplaudir e me agradecer. Eu acho que todo jogador que busca ter sucesso ou jogar em grandes clubes, sabendo que tem uma torcida tão grande quanto a da Portuguesa te aplaudindo, é significante, porque. Por mais que aquele jogo, eu lembro, como se fosse ontem, a gente tinha perdido, o meu trabalho estava sendo reconhecido. É, naquele jogo, eu lembro também que o técnico que me trouxe tinha sido mandado embora. Então, ofuscou um pouco, né, por a gente ter perdido o jogo e ele ter sido mandado embora, a minha felicidade. Mas ela fica guardada no meu coração e eu sou muito grato por isso. Rodrigo Villares é patente do Kaká. Olha só, hein? Rodrigo Villares é patente do Kaká. Aí É, sim. o jeito de jogar lembra bastante. O Kaká é mais alto do que o Rodrigo, né? Mas o estilo de jogo é mais ou menos esse. Rodrigo, pegando aí o que o Léo tá falando da torcida da Portuguesa, como que é você estar tá na arquibancada, sabendo da exigência do torcedor da Portuguesa e você, torcedor, como é? Depois você vira o foco, vira a chavinha. Você não é mais torcedor e você está dentro do campo de jogo, precisando atender a exigência daquela torcida que antes você estava do lado dela, exigindo dos jogadores que você via no campo de jogo. É um sonho, né? Parece que mudou a chavinha do nada. Eu tava na arquibancada, do nada já tava no campo. E quando eu ficava na torcida, ficava imaginando eu lá dentro. E graças a Deus eu pude realizar meu sonho, que foi vestir a camisa da Portuguesa. E é muito diferente, né? A torcida portuguesa é muito exigente e a gente sabe disso. Mas isso é bom. Isso é bom pro jogador. Que o jogador se alerta, a gente fica focado, se concentra ao máximo para fazer um bom futebol. E é muito diferente estar ali da arquibancada já pro campo. E o que que falta para o Rodrigo Villari segurar essa camisa titular da Portuguesa e dar seguimento na carreira? Você acha que nesse seu momento da carreira seria melhor você ter uma oportunidade no elenco da Portuguesa ou de repente você ter uma oportunidade num outro time, pegar um pouco mais, ficar um pouco mais cascudo e pegar experiência e depois voltar para a Portuguesa para ser o titular? O que que você prefere nesse momento? O que que você acharia melhor nesse momento? Ô Sano, eu quero brigar mesmo por essa titularidade ou você pegar um pouco mais de experiência, claro, numa futura negociação, se ela vier e acontecer. Eu quero jogar, quero estar ali no campo junto com todo mundo. E eu sei que que eu sou novo, tenho que amadurecer mais e pegar ritmo de jogo e tá
Rodat News, então a gente vai tendo essa interatividade com o nosso público. Aí os comentários continuam aqui, Wagner Tavares, eu vi o pessoal de Guarulhos ser assediado por várias vezes com o Avaí Grêmio, Rodrigo Vilares, embora o amor desse moleque seja tão grande pela Portuguesa, ele sonhava em usar a camisa de coração. Legal, Marlon Sobrinho aqui, ó. Tava ali o Pedrinho na tela, o Marlon Sobrinho, agora é fã do Vilares, pôster, da Luz, a casa toda. A gente está estabelecendo a conexão aí com jogadores da Lusa, depois de ter colocado aí pôster no ar aí, a porta com os escudos da Portuguesa, eu acho que você vai cair na graça mesmo. Aqueles que não tinham carisma por você agora, caiu nas graças da torcida, né, Vilar? Pô, legal, é legal. Eu sinto na pele que eles sentem também, eu estando ali no campo ou não. Eu sinto a mesma coisa que eles, a mesma tristeza quando perde e a mesma alegria quando ganha. E pode ter certeza que vocês têm um torcedor dentro do campo. Portuguesa foi a Votuporanga, Portuguesa estava perdendo por 1 a 0, um jogo dificílimo. Naquela ocasião, Votuporanguense, numa campanha pífia, né? Mas jogando dentro dos seus domínios, a Portuguesa estava com resultado adverso ali naquela altura naquela altura do jogo, um empatezinho seria bom, tomou muita pressão também. Aí aparece um lateral direito chamado Léo Pereira, veio pela direita, veio trazendo a bola ali para o centro. Né, veio trazendo a bola ali para o centro e com a perna esquerda soltou uma pancada, a bola foi do ângulo do goleiro do Votuporanguense. Léo, você é um cara destro, você usa aquela perna esquerda só para, como é que é? Só para dar um apoiozinho ali, só quando precisa, para dar um toque, ou você acertou mesmo aquela pancada no ângulo do goleiro e você também consegue chutar com perfeição com a canhota? Que golaço que você fez ali naquele jogo contra o Votuporanguense. Explica pra gente. Você deve lembrar do lance. Pelo amor de Deus, um gol daquele não dá para esquecer. Como é que foi aquele lance? Como é que foi aquele gol? Ah, com certeza, né, Rossano? Tive a felicidade imensa de fazer um gol, que foi o meu primeiro gol como profissional, naquela situação que nenhum dos dois times estavam bem no campeonato, né? E eu lembro como se fosse ontem, né? A gente estava treinando no CT e eu fiz aquela mesma jogada, porém, foi uma birimbinha, que a gente chama, né? A bola foi rasteira na mão do Murilo. E até depois que eu fiz o gol, a gente lembrou. E quando a gente entrou para se concentrar, né, nos últimos instantes antes de começar a partida, a minha esposa falou para mim que eu poderia ficar tranquilo que o meu momento ia chegar, né? E eu estava com o coração totalmente aberto e torcendo muito pro Vinícius Pedalada, né? Só que ele teve a infelicidade de se machucar e eu entrar. Aquele chute representa muita oração, creio eu. Eu sou debaixo de muita oração da minha mãe, da minha família, da minha esposa, de pessoas que buscam por mim, né? Eu não estou lá só no campo, não sou só um atleta, né? Tenho algo a mais, e esse algo a mais eu creio que é divino, que é algo que vem de Deus. Então é de extrema felicidade que eu tenho que expressar isso para todos vocês, né? Que eu treino muito, por mais que eu não seja canhoto, eu treino muito a minha perna esquerda, né? Mas só que, como eu falei, todo mundo sabe, aquele gol nunca mais vou acertar, a não ser que a graça de Deus caia sobre mim. Então, só Deus faz coisas que a gente duvida, né? E só quem acredita no invisível, no sobrenatural, que sabe o que eu estou falando. Você que acompanha os treinos do Léo, sempre jogando, né? Sempre fazendo os treinos com o Léo, ou Vilares, ele acertou sem querer esse chute aí, ou o cara é fera mesmo, acertou essa pancada aí, ele faz isso nos treinos, como é que é? Ele é fera mesmo. Ele merecia aquele gol. E eu sempre falava para ele que ele ia fazer um gol e que golaço, hein? Você é doido. E você estava onde? Você estava em Votuporanga? Você estava relacionado? Onde você estava nesse jogo? Não, eu tava em casa. Não, não tinha sido relacionado.
O que é mais fácil? O Léo acertar um chute desse novamente, o Roger Gaúcho acertar aquele voleio contra a Penapolense ou a Portuguesa virar de novo em cima do Atibaia? Só coisa fera, né? É só coisa Essa é fera, só coisa. difícil, É só coisa difícil de acontecer, né? Que aquele hein? gol que o Roger também fez contra a Penapolense, se a Golaço. bola cair, aquela virada, cara. É, golaço, hein? Pelo amor de Deus, né? E como é que foi essa reunião do elenco da Portuguesa com a diretoria? Vocês ficaram mais tranquilos em relação à reunião? Ficou acordado que assim que terminar essa pandemia, todos vocês serão conectados novamente e a diretoria demonstrou interesse em contar com vocês para o restante da temporada? Manda bala aí, Léo, primeiro. Sim. É, a conversa foi muito clara, né? Porém, ela serve para as diferentes pessoas, né? Para mim, ela coube muito bem e eles conversaram, sim. Deixaram a par a situação de todos os clubes, né? Infelizmente, a Portuguesa está dentro deles. Mas creio que tudo se normalizar lá o mais rápido possível para que a gente possa fazer o que a gente mais ama, que é jogar futebol e defender a camisa da Portuguesa que a gente vem tendo muito carinho e muito respeito. E vocês nessa parada aí, vocês vêm treinando fisicamente, as notícias vêm apontando as notícias. O Inter e o Grêmio voltando, vem também as notícias lá do Rio de Janeiro, que os clubes do Rio de Janeiro já começaram os seus treinos, né? Como é que tá a cabeça dos familiares? O que que os familiares falam para vocês, jogadores de futebol, sobre essa pandemia e essa volta aos treinos? Os familiares ficam preocupados nessa hora, né, Vilares? É verdade, todo mundo fica meio apreensivo. Aqui em casa mesmo a gente não sai de jeito nenhum, só para coisas essenciais mesmo, porque o medo é grande, né? A gente que assiste televisão vê todo dia inúmeras e inúmeras mortes e a gente fica meio apreensivo, né? Mas eu tenho certeza que se Deus quiser, logo logo vamos sair dessa e vamos voltar tudo ao normal. E nesse elenco da Portuguesa aí, Léo, quem que é o cara mais chato nesse elenco da Portuguesa aí? Acho que eu já até sei quem que você vai falar. Todo jogador reclama dele, mas vamos lá, eu vou deixar você falar. Eu sei que você vai falar o Kaique, mas não é o Kaique. Ah, não. Olha, é sinal que você está acompanhando as minhas lives, viu? Com É sinal que você certeza. acompanha as lives. O mais chato é o Murilo. Ah, é o É Murilo? o Murilo goleiro. E dizem. Ah. Até porque ele é chato e ranzinza. Ele consegue ser mais velho que uma pessoa de 150 anos. Então, para mim, o mais chato é ele. Só que ele é uma pessoa que é muito amiga minha também, né? Eu tenho um respeito muito grande por ele, porque são pessoas que eu converso com todo mundo do time, mas são pessoas que sempre, quando o Pedalado entrou no meu lugar, né, e teve a oportunidade dele, conversou comigo e ele foi uma pessoa muito sábia nas palavras dele e quero deixar um grande abraço aqui para ele, é um grande amigo que eu fiz dentro da Portuguesa. Espero que a gente mantenha essa amizade pro resto da vida. E dizem que o Murilo é puxa-saco do Dida, é verdade isso daí, ô Léo? Pelo amor de Deus, aqueles lá, eu não sei, aqueles goleiros lá é meio estranho, eu não fico muito perto deles. É como se eles fossem, ah, não sei falar isso. Parece que não fazem parte do negócio. Eles são estranhos. O mundo é só eles dois, só. Mó puxa-saco um do outro. E tem o Salsicha, né? O outro, o Matheus. É os três, meu filho. Ali É é os três. unido, hein? Então. Ali, meu filho. Ali Nossa. você bate em um, parece que o outro tá lá no quarto, tá sentindo. Ah, é? Você vai, cê, cê, se você falar alguma coisa para um cara, o outro já vai tirar a satisfação para você, então. Ainda mais eu, né? Que deito neles toda vez antes quando o treino tá acabando ali nos pênaltis e tal. O Kaique falou a mesma coisa. Eu deito neles, né? Então aí eles ficam bravos comigo, né? E quando eles de 20 pênaltis pegam o meu, eles querem me zoar, mas só que aí Ixi. eu tô blindado. O Kaique falou a mesma coisa. Falou pro Dida: Dida, você não aguenta comigo, não, cara. Quando eu vou bater pênalti lá, sem chance, você não pega um. O Dida ficou puto com ele, cara. É brincadeira esses caras, velho. Pô, legal, cara. Ó, eu, cara, tenho que agradecer vocês dois por essa live bem bacana aí.
O internauta vai colocando aqui as suas mensagens, aí, dando parabéns aí para vocês, falando que vocês são humildes, né? É, Rodrigo dos Anjos, é humildade aí dos jogadores da Portuguesa. A Portuguesa vem fazendo uma baita campanha. O que que vocês podem falar? Vamos por partes aqui. Vilares, o que que você pode falar aí para a torcida da Portuguesa? Se acontecer uma volta aí da Série A2, você que espera ainda pela sua oportunidade, qual o recado que você pode dar aí para o torcedor rubro-verde se acontecer essa volta aí, a Portuguesa lutando ainda por uma dessas 8 vagas? O recado que eu dou é que estou no aguarde, né? O Fernando, o treinador, conversa muito comigo. É um cara nota mil, né? E ele conversa, me dá instruções, né? E sou muito grato a ele também, que eu venho aprendendo muito com ele. Como o Assir também, aprendi muito. E pode esperar que quando voltar, vamos voltar com tudo. E pode ter certeza que a Portuguesa vai continuar na crescente, se Deus quiser. E vai dar tudo certo pra gente. E logo, logo estarei em campo para ajudar a E torcida portuguesa. esse é o Rodrigo Vilares, além de jogador da Portuguesa, né? É um cara que é torcedor da Luz. É, então é difícil de você hoje encontrar um jogador de futebol que joga no seu clube amado. É, falando do Rodrigo falando aí que torce para a Portuguesa, você tem um time aí, Léo? Você pode revelar o seu time ou não? O seu time é a Lusa mesmo, o seu time do coração. Como é que tá isso daí? Com certeza hoje.